Fala, galerinha, começando mais uma aula de geografia. Professor Rogério com meu brother, professor Jorge aqui, né, nesse dia top de linha para ministrar mais uma aula, né, professor Jorge? Beleza. Então, galera, fique atento, pegue seu caderno, vamos para nossa nova aula. Fica de olho aí na tela. Já aula 44.1, nós iremos falar sobre a degradação dos recursos hídricos, que é uma aula ainda que a gente vai fala bastante sobre essa questão dos impactos, do acesso da água no mundo, os recursos hídricos e também a questão do desafio na temática recursos hídricos. Na nossa aula 44.1. Qual é a habilidade da aula de hoje, professor Jorge? Rogério, a gente quer que os nossos queridos alunos consigam avaliar as relações entre preservação e degradação da vida no planeta nas diferentes escalas. Olha só. Muito bem. Se estamos falando que é nas diferentes escalas, a escala que nós falamos, né, Rogério? É a local, Exato. regional. Muito bem. E global, o planeta inteiro. Exato. E Não é falar isso? sobre água, é interessante que a gente fala muito sobre a questão da preservação dos recursos hídricos e essas escalas, diferentes escalas, elas têm que estar integradas nesse nível da defesa acerca dos recursos hídricos. Até porque a gente sabe que os recursos hídricos, né, professor Jorge, estão distribuídos de forma irregular pelo mundo. Ou seja, em algumas partes a gente vai encontrar mais água e outras menos. E isso é um grande desafio, principalmente hoje, com essa questão das mudanças climáticas que acabam afetando ainda mais a questão da disponibilidade de recursos hídricos, água doce, entre diferentes partes do mundo. Já que estamos falando, iniciamos falando sobre escala local, regional e global, uma vez, Rogério, algum tempo atrás, eu estava numa parada de ônibus, Certo. esperando busão. Na verdade, há muito tempo atrás, quando eu estava no tempo da faculdade. E aí eu esperando lá o ônibus, beleza, tranquilão, aí tinha um senhor de idade. E aí eu falei para ele, nossa, essa avenida aqui era Rio de Janeiro. Nossa, evoluiu muito, né? Aqui essa era de cascalho. Aí ele, ah, eu andei nisso aqui quando era só uma picada de andar paca. Não tinha rua, não tinha nada. Aí eu, pois é, né? Para o senhor ver, olha como é que está agora. Aí eu falei, agora devastaram toda a floresta, agora são casas, né? É, inclusive aquele igarapé ali, ó, tudo já sumiram, né? Porque cortou a vegetação e se você corta a vegetação, seca o garapé, seca aquele olho d'água, aquele olho de rio, aquele braço de rio. Muito bem. Aí ele olhou assim para mim: sério, isso é verdade? Eu não sabia. E ele falou para mim que fazia empreitada, que fala, os alunos aí da ponta sabem, que é contratar a pessoa para derrubar. Então eles derrubavam tudo, cabeceira de rio, cabeceira de garapé. Então, quantos rios já não secaram? Exatamente. Não é isso? E Muito às bem. vezes a pessoa nem sabia, já, como essa pessoa que eu conversei, e já era um senhor de idade. Então, quantos garapé uma pessoa dessa que cortava árvores secou, né, sem saber que secava? É, e às vezes, diferentes países fora do Brasil, né, eles lutam pela questão dos recursos hídricos, né? Só para a gente verificar que a água hoje está aí também nessa temática da geopolítica da água, onde tem vários países, professor Jorge, principalmente na região ali do Oriente Médio, e também, que é dentro do continente asiático, onde estão localizados próximas áreas áridas, desérticas, que estão brigando constantemente pela água. E a gente aqui na região amazônica, né, uma grande quantidade de água doce, muitas das vezes acontece toda essa devastação do recurso hídrico. E um detalhe interessante é que a gente não, por estar tão disponível, às vezes a gente não sabe um significado de valor para isso, Exatamente. né? Então, como já falamos em aulas passadas, imagina um árabe vindo aqui e ver o Rio Madeira, ver o Rio Amazonas. Eles não conhecem rio dessa dimensão. Exato. É isso? Muito bem. Às vezes até não precisa nem ir tão longe. Tem gente que do seu lugar aí
pode ser em lugares distantes de Rondônia, em lugar qualquer que você esteja. Tem pessoas que não conhecem, por exemplo, o Rio Madeira, um rio desse tamanho. É isso? E aí, quiçá conhecer Rio Negro e depois chegar no Rio Mar, chamado Rio Mar, que é o Rio Amazonas. E já é uma imensidão de água quando a gente chega no Rio Negro. Isso aí. É isso? Quando a gente vem para o Madeira, a gente já acha ele pequeno. Não é isso, Rogério? Muito bem. E imagine quando vem uma pessoa com outro significado que ele dá para a água, porque ele não conhece imensos volumes de água como nós temos aqui na Amazônia. Exato. E por que a gente está falando tudo isso com vocês agora? Que já começou nossa aula, nós estamos fazendo alguma análise em relação à questão dessa distribuição da água pelo mundo, para que você possa já iniciar a aula com esse pensamento acerca da água, né? Que é nosso propósito, é a questão da conscientização. É o aprendizado, o conteúdo, mas também a contribuição aí para a questão da conscientização acerca dos recursos hídricos, né, professor Jorge? Beleza, interessante o que você falou. Estamos na maior bacia hidrográfica do planeta Terra, não é isso? Muito bem. E, ao mesmo tempo, já iniciamos fazendo uma reflexão. Com certeza. Sobre o valor da água. Exato. Então, vamos lá na tela para continuar com a nossa aula. Deixa eu voltar. A gente vai analisar aqui a disponibilidade da água no planeta. Planeta Terra, né? Que é o nosso planeta, galera. Nossa casa. Nossa casa. Deixa eu pegar aqui uma caneta. Agora foi. Planeta Terra. Então, olha só. Quando olhamos para o planeta, né, professor Jorge? Ele poderia se chamar Planeta Água, né? Uhum. Não Planeta Terra. Olha o tanto de água que envolve os continentes. Mas essa água que a gente necessita é água doce. E quando a gente olha para a parcela de água que está presente no nosso planeta, 97,5% é água salgada, professor Jorge. E apenas 2,5% água doce. Então, 2,5% de água doce. E aí a gente pode analisar, só 2,5% com tantos rios espalhados pelo mundo, só isso, mais 2,5% da Terra, a gente vai encontrar aí de água doce. Porém, essa água doce não está distribuída, não está localizada somente assim nessa questão da água líquida, que seria dos rios, dos lagos. Maior parte dessa água doce vai estar concentrada nas calotas polares, gelo. Então, 2,5% da água do mundo é doce. E está distribuída essa água doce nas geleiras e nas áreas ou as superficiais de rios, de lagos, certo? Vamos analisar aqui. Desse 2,5% da água da Terra doce, 68,9% dessa água está no gelo e calota polares. E apenas 31,10% está água, essa água aí, no caso, é doce, líquida, certo? Onde que está a maior parte das águas doces do mundo? Concentrado aí nas áreas subterrâneas. Líquidas, né? Líquida. Água subterrânea, essa água que a gente vai encontrar muitas das vezes em lençóis freáticos, aquíferos e, de uma forma mais superficial, a água doce só é 4% que a gente vai encontrar nos rios e lagos. Interessante, né, Rogério? Porque a gente vê aquela imensidão de água. Pois é. Um rio, toda hora escoando, o fluxo não para, e mesmo assim é só 4% da água que temos no mundo. Com certeza. Então, a gente consegue observar essa questão aí da distribuição da água no nosso planeta, né? Apenas 2% da nossa água é doce. Então, temos muita água dentro do planeta Terra, né, professor? Mas não serve para o consumo. Apesar de todo o avanço que hoje tem, a dessalinização, que é a retirada do sal. É muito caro, né? É muito caro, nem sempre é viável. Exatamente. Então, a gente precisa se preocupar com a questão água.
Por isso que a gente iniciou a aula fazendo análise. Isso, já que, você falou em análise e questão de consciência, vou uma música aqui bacaninha, rapidão. Tem uma música que fala bem assim, do Djavan. É. Sabe lá o que será morrer de frente a um mar de sede. Então, imagina, 97% é salgada, cara. Imagina uma pessoa morrer de sede em frente ao mar. Pois é, né? É um absurdo, né? Exato. Então, a gente tem que preservar e cuidar da água doce. Exato. Alguma observação? Não, só para relembrar que esse 100% aqui, ó, 96 mais 4, 100, né? Essa parte aqui, ó. Exato. Ainda do conjunto dos 31%... Na água doce. E desses 31%, 96% está dentro da terra, que ela sai de forma que se torna água superficial, que forma os garapés, rios e lagos. Interessante essa observação, porque essa água subterrânea, ela não é de fácil acesso. Às vezes, a comunidade mora na região amazônica, onde tem até a água subterrânea, mas não tem, muitas das vezes, o quê? O recurso necessário para perfurar um poço naquela região e retirar água. E depende de qual porcento de água. 4% que é a água superficial encontrada nos rios e lagos. Então, essa água subterrânea, ela é cara para ser retirada. Ela precisa de técnicas avançadas. E é um grande... Por isso que a gente tem que conservar esse 4% de água superficial ainda mais, professor Jorge. Beleza. Não estamos aqui nem entrando na questão de poluição nem nada. Nada. Né? Beleza. Vamos lá. Então, as maiores reservas de água doce do mundo. Onde que estão localizadas, professor Jorge? Primeiro lugar, ó, nosso Brasil. Segundo, a Rússia. Terceiro, Canadá. Depois, Estados Unidos. E, por último, aqui a China. Os maiores, né? Maiores reservas de água do mundo. É isso mesmo. Somando esses 5 países, possuem 43% de toda a água doce do planeta Terra. Então, professor, a partir dessa informação das maiores reservas, a água está distribuída da mesma forma entre todos os países do mundo? Não está. Não está, né? Até no Brasil não está, né? Exatamente. Nem no Brasil, né? Que nosso país aí... É o primeiro. Então, 43%, praticamente, há 50% da água do mundo, essa água doce, está na mão de apenas 5 países. 5 países. Exatamente. Então, Rogério, para você ver a magnitude, a pergunta que você fez, né, se está distribuído de forma igual. Uhum. A natureza não quer saber de igualdade, não. Não. Questão de igualdade está só na nossa mente. Com certeza. Está só no estudo das ciências sociais, que está na cabeça do homem. Verdade. A natureza não vai, não obedece o que a gente quer, não. Se fosse, pô, ficava legal, né? A gente pegava e jogava parte desses recursos hídricos passando lá pelo Nordeste, lá pelo Sertão, tinha resolvido. Inclusive, seria uma área altamente produtiva. E, professor Jorge, deixa eu voltar aqui no slide anterior. Se eu colocar uma... Essas aqui, ó, gelo, calotas, polares. Como essa galerinha vai fazer o Enem, lá na prova do Enem pode vir escrito permafrost. O que que seria o permafrost? Anota aí no quadro aí, ó. Representa, ó, que essa água está confinada no gelo, geleiras. Pode vir lá, permafrost. Então, significa o quê? Aqui, professor, depois do OS, apaga aí, por favor. Frost. Aqui, antes do T. Oh, é mesmo, tá. Só apaga o T aí, pega a borracha aí, rapidão, galera. A gente tá digitando aqui. Porque aí são palavras interessantes, né, professor Jorge, para o aluno, né? Justamente, permafrost. Então, o que seria isso? Essa água que está confinada aí nas geleiras, está confirmada nas calotas polares, que o Enem pode colocar alguma questão relacionada, professor. Beleza. Anotem aí, palavra interessante para o seu vocabulário. Exato. Mais alguma observação? Tranquilo. Beleza. Então, nós temos aqui as 12 regiões
12 regiões hidrográficas brasileiras. Então, qual que é a maior bacia? A partir dessa observação do mapa aí, ó. Alguma dúvida que é a região amazônica? Não, essa aí é a bacia hidrográfica amazônica. E quando a gente fala de bacia hidrográfica, esse aluno, o professor Jorge, tem que lembrar que uma bacia hidrográfica não é formada só pelo rio Amazonas. Ela é formada por um conjunto de rios. Esses rios que são rios, o rio principal, mais afluentes e também subafluentes. Então, essa junção desses três tipos de rios forma o que a gente conhece aí como bacias hidrográficas, galera. Certo? E um detalhe interessante que onde quer que nossos queridos alunos estejam, seja próximo de um garapé ou de um grande rio, vai tudo lá para o rio Amazonas. Então faz parte ali, né? De tão grande que é. De tão grande que é da nossa estrutura da bacia hidrográfica da Amazônia. E daqui para Manaus é mais de 1.000 quilômetros, né? Imagine só o tanto de rios que a gente tem aí, afluentes e subafluentes, né? Uhum. Para formar essa grande bacia. Vamos lá, galera? Aí nós temos as outras bacias, né, professor Jorge? Exatamente. Tocantins, Araguaia, Paraguai, Uruguai, Atlântico Sul, Paraná, Atlântico Sudeste, Atlântico Sudeste, Atlântico Leste, Bacia do São Francisco, Atlântico Oriental, Parnaíba e o Atlântico Ocidental. E outra observação importante quando a gente analisa esse mapa é a Bacia do São Francisco. E aqui a gente consegue analisar que a distribuição da água no Brasil, como você falou há pouco também, é irregular. Olha só, São Francisco, se não fosse essa bacia atravessar boa parte aí do sertão nordestino... Era pior. A situação aí era bem crítica, né, professor Jorge? Era bem pior. Bem pior. Então, olha só, temos aqui no norte a bacia amazônica, um grande volume, um grande potencial para abastecimento, enquanto a região do Nordeste aqui já sofre com a questão da bacia aí do São Francisco, que é menor, né, se comparado com a da Amazônia, só que é a salvação dessa região aí do sertão nordestino. Inclusive, passou por alguns processos de ação antrópica. Sim, com certeza. Para amenizar esse problema da seca. Exato. Essa falta de água, que foi as transposições do rio São Francisco. Muito bem, exato. Inclusive, isso, querendo ou não, gera um impacto ambiental. O próprio rio sente isso aí, cenas para os próximos capítulos, né, Rogério? Com certeza. Só o futuro dirá, né? Mas que, a grosso modo, neste momento, é importante saber que isso, politicamente e socialmente falando, uhum, foi muito importante para as pessoas que habitam o sertão nordestino. Exato, professor João. Olha só o aquífero do Brasil. Isso é informação importante para os nossos queridos alunos. Com certeza. Nós temos um aquífero na região norte que atravessa o estado do Amazonas, Pará e o Amapá. Ok? Que é o do Alter do Chão, Alter, né? Alter do Chão. E é interessante falar que ele, professor Jorge, é o maior aquífero do mundo em densidade hídrica. O aquífero Alter do Chão. Está onde? No nosso país. Norte do Brasil. Muito bem. E temos aí o aquífero também Guarani, que não abrange apenas o Brasil, né? Uhum. Vai aonde? Tem aí os estados do Mato Grosso. Olha o tamanho disso, galera. Muito. Começa, vamos começar aqui lá pela Argentina, passa pelo Paraguai, entra no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Minas, Goiás, Mato Grosso do Sul e Paraguai. Olha só o tamanho disso. Ah, então faz o seguinte, professor Jorge. Vamos só, a letra é top de linha. Puxa uma seta aqui do lado do Guarani e coloca aí, ó. Maior em extensão. Maior em extensão, para o aluno saber que isso daí é o maior em extensão do mundo.
E o alté do chão, maior em densidade. Puxa aqui do alté do chão do lado e coloca o maior em densidade. Pronto. E o aquífero alté do chão está localizado 100% em território nacional. E o aquífero Guarani, 70% no nosso território nacional. Ali, 70% em nosso território nacional. Beleza? Então, você já sabe que aqui no Brasil, nós temos aí dois que são destaques a nível mundial, com densidade e extensão. Interessante, Rogério. 86 mil quilômetros cúbicos. Pois é, aí de repente ele pode ver a questão da área, né? Por isso que a gente é interessante identificar que aqui é densidade, é volume de água. E aqui no caso, ó, olha menor. Aí. Mesmo que seja maior em extensão, justamente, a capacidade dele é menor. Menor. Inclusive o fluxo de água do alter do chão, né? Ele tem um volume maior de fluxo. Exato. Justamente por fazer parte da maior bacia hidrográfica do mundo. Muito bem. Isso, chove muito mais nessa região amazônica. Exato. Que são águas subterrâneas, né? Exatamente. Tranquilo? Vamos lá? Avançando aí, galera. Então, quando a gente fala da água no mundo, presta atenção nesse infográfico que é bem interessante. Então, nós temos aí 77,2% de toda a água doce do planeta está em forma de geleiras, que a gente falou há pouco lá, né? Permafrost. 70% da Terra é constituída por água. Então, por isso que eu falei lá no início que poderia se chamar Planeta Água, não Planeta Terra. Isso, tem até uma música chamada, tem, né? Tem, sim. Planeta Água, né? Muito bem. 2,7% da água é doce, consumível pelas atividades humanas. Isso aqui é importante você entender, daqui é mais importante, como que é usada a água no mundo. A agricultura é a que consome mais água, 70%, professor Jorge. A agricultura aí, quando a gente fala da utilização da água nos setores econômicos. Então, a agricultura utiliza 70% da água, entendeu, no seu processo de produção. Interessante que o próprio infográfico explica que é de forma ineficiente. Não é isso? Vamos lá. Essa ineficiência, Rogério, ela está conectada diretamente ao modo tecnológico de uma sociedade. Por exemplo, Israel. Tem muita disponibilidade de água? Não. Lembra que a gente começou falando na aula sobre o valor que a gente dá à água, eles dão muito mais valor. Com certeza. Eles não têm muito disponível. Exato. Então, Rogério, o sistema de irrigação de Israel é o mais moderno do mundo. Eles contam o tempo, a quantidade de água que vai em cada planta e as horas necessárias que precisa molhar de novo, sem desperdiçar uma gota. Exatamente. Não tem goteira assim, que nem aqui a gente tem uma mangueira ali furada, não está nem aí, continua irrigando as coisas. Ou deixa de qualquer jeito. Não. Exato. Então, quando fala em ineficiência, está falando disso. Está falando do modo como essa água é utilizada. Exatamente, okay? Galera. Vamos lá. E nessa agricultura, mas como assim, professor? Onde que utiliza mais água? Vai ser na irrigação, professor Jorge. Exatamente. Irrigação é que utiliza mais água aí, desperdiça mais água nos cultivos, entendeu? Uhum. Por isso que é um setor que exige muito consumo de água aí para a sua produção. Beleza. E na segunda posição? Uso na indústria e na energia. E o último lugar ali é uso doméstico, né? 8%. E olha que a gente vê muita gente pois desperdiçando é, justamente. Água. Justamente. Aí a pessoa às vezes pensa que é dentro das nossas casas que consome mais água. Uhum. Mas não é dentro da nossa casa, né? É na agricultura. Porque, mas mesmo assim, precisa de atenção, né, professor Jorge? Exatamente. Principalmente pela questão aí do desperdício no uso doméstico. Que a gente pode fazer muitas ações para diminuir essa questão do desperdício.
Até porque estamos falando de água doce, que é a menor parte da água do mundo. Só os 2,5%. Exato. Então, olha só, o consumo de água no Brasil, agora trazendo para o Brasil, a gente viu a nível mundial, não é muito diferente no Brasil, né, professor Jorge? Agricultura, 72%. Para os animais, 11%. Para as casas e o consumo urbano, 9%. E para a indústria, 7%. E esse 1% é o consumo rural. Rural no sentido das outras formas de se utilizar água. Com certeza. Não é isso? Residência, né, professor? Residência, para as pessoas usarem. E outras maneiras também, né? Uhum. Mas a agricultura é a que consome mais. Isso, a agricultura, quando a gente fala em agricultura, é irrigar as plantas para que elas não morram, né, e tenham uma produção interessante para a safra. Bem. Os alunos sabem muito bem disso. Muito mais do que, mais do que nós. Exatamente. Sobre esse assunto. Eles são fera. Exatamente. Vamos lá. Uso da água no Brasil. Irrigação, 67,2%. Abastecimento animal, 11,1%. Abastecimento rural, novamente, é 2,4%. Termoelétrica, 0,3%. Abastecimento urbano, 8,7%. A mineração, 0,8%. E a indústria, 9,5%. Então, olha, na liderança do consumo de água, esse processo de irrigação que é fundamental para essa produção. Beleza. Aí nós temos aí a distribuição desproporcional de água no Brasil. Olha a frase, professor Jorge. Onde tem muita gente, tem pouca água doce. Olha só. Vamos analisar. Então, vamos analisar. Região Norte tem muita gente? E aí, tem muita gente na região Norte? Tem. No entanto, não se compara com a região Sudeste. Muito bem. Então, aqui, em relação à região Sudeste, tem pouca gente. Exato. Isso é relativo. E olha o tamanho do espaço geográfico da Amazônia. Então, e sem falar que no meio aqui é muita floresta. Então, nós temos uma baixa densidade demográfica. Muito bem. E temos aqui aquela maior bacia que vimos lá no início da aula. Exatamente. A bacia Amazônica. Que corresponde a 68% da água disponível, água doce no Brasil. Muito bem. Centro-Oeste tem 16%, que também é um outro vazio demográfico. Outro, né, vazio. É, Nordeste, água lá, Rogério, 3%. E olha só que nós na região Norte somos 8,6% da população. Nordeste tem 27% e só tem 3% de água disponível. Sudeste tem 41% da população nacional e só tem disponível de água lá, doce, ó, 6%. O Sul tem 14,3% e água disponível, 7%. É, então, nós temos aí, quando a gente analisa aí a área com maior disponibilidade da água, a Amazônia, certo? Região Norte. E a região com a menor quantidade de água, Nordeste, né, professor Jorge? Beleza, isso mesmo. Disponibilidade da rede de abastecimento de água com base no ano de 2017. Isso é uma outra situação. Agora a gente está falando de infraestrutura. Exato. Que os estados tem, que vai fazer com que haja essa disponibilidade da água, digamos que lá na torneira. Muito bem. De forma potável. Exato. Ok? Passa com todo o tratamento, exatamente, né? Exatamente. Olha só. Então, olha a desigualdade nesse sentido tecnológico, Rogério. Sim. Temos a maior bacia hidrográfica? Temos. Temos a maior disponibilidade de água? Temos. Mas olha só a água, o abastecimento nas casas. Só 59%. E olha como é que está isso lá no Sudeste. 92%, quase 93%. Estamos perdendo para o Nordeste, que só tem 3%. Exato. Então, o gerenciamento desse abastecimento de água lá é muito mais
bem eficaz, mais eficiente. E aí a gente tem essa disponibilidade de abastecimento por diferentes, né, processos, né? 85,7 rede geral de distribuição, 6,6% poço fundo ou artesiano, 3,3% poço raso, freático ou cacimba, 2,1% vão utilizar essa água a partir de fonte ou nascente e 2,3% outras formas de abastecimento. Certo, professor? Então, aqui na Amazônia, a gente tem muito nessa questão aqui do poço raso, que é o famoso poço amazônico, que a galera utiliza a água muitas das vezes, uma água que não é nem indicada, porque é uma água que está contaminada. Ela está mais superficial do que uma água subterrânea artesiana. Exatamente. Poço artesiano. Então, ela está susceptível a estar, né, se tiver poluição. O poço raso é o que está mais propenso a isso. Muito se bem. Se aquele solo estiver poluído. Com certeza. É isso? E alguns são até contaminados, né? Pelos coliformes fecais aí. Isso. Né? Por conta lixões também. Que chegam no lençol freático. Exatamente. Nós temos muito isso aqui na Amazônia. Exato. Vamos lá. Mapa da Agência Nacional de Água mostra quais são as regiões do Brasil mais vulneráveis à seca. Já falamos há pouco, né, professor Jorge? Uhum. Então, a gente tem aí a cor mais clara, de acordo com a legenda, satisfatório, o ocre, né, tipo um laranja, baixa qualidade, o amarelo, baixa quantidade e o vermelho, baixa quantidade e qualidade. Então, a gente tem baixa quantidade principalmente aonde? Na região nordeste, que falamos há pouco, e aqui na região sudeste a gente consegue ver baixa quantidade também e qualidade, né, por conta aí dessa poluição muitas das vezes industrial, também de esgoto dentro da região sudeste. Nota-se que se nós pudéssemos fazer uma justaposição de dois mapas, um mapa de concentração de pessoas no Brasil, se botássemos agora aqui, ó, em cima desse mapa aqui, um em cima do outro, ia coincidir a concentração de pessoas também, Rogério. Exato. Olha aí, ó, litoral. Também litoral. É isso? E aqui também, ó. Sudeste ali, a região de São Paulo, é absurdamente denso, populacionalmente falando. Exato. Então, Nordeste, qual que é o fator responsável pela baixa quantidade? Seca causada pela falta de chuva. Sudeste, a gente tem muita baixa quantidade e também baixa qualidade, principalmente aí o alto consumo e grande carga de esgoto, que falamos há pouco que aqui a gente tem as maiores densidades demográficas na região Sudeste. E na região sul, por que que a gente tem aí a baixa quantidade de água? Principalmente pelo alto consumo na produção agrícola direcionado para a irrigação. E também lá no sul temos a questão, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, a questão da qualidade também caindo. Muito bem. Quantidade e qualidade. Temos aqui agora a perda da água no Brasil. Isso aponta que o desperdício aumentou nos últimos anos. A gente consegue ver, observar esse gráfico de 2014 a 2018, 6,5 milhões em metros cúbicos de desperdício, 7,1 mil piscinas olímpicas por dia e o prejuízo aí para o Brasil de 12,3 bilhões de prejuízo. Esse infográfico elaborado no ano de 2020 e a consequência, problemas ambientais, econômicos e sociais. Vamos lá. Nós temos aqui os estados, percentual de desperdício de água tratada por estado. Então, Acre, desperdício de água tratada aí, ó, 55,9%. Destaque aqui na região norte, o Amapá, né? 76% de desperdício. Destaque negativo, né? É negativo. Negativo. Ele desperdiça mais da metade da água que eles tratam. Isso, nossa... A gente que é da área de humanas e de geografia, né, Rogério? Vê isso aí como um absurdo, né? E essas informações aqui a gente trouxe, né, são tão recentes, mas é 2013, de acordo com a informação do Sistema Nacional de Saneamento. Sergipe está lá no Nordeste e ainda desperdiça mais de 50% também, Rogério. Verdade. Absurdo. Vamos lá. Mais informações, ó.
uso da água pelos brasileiros, né? Pesquisa por amostragem feita em janeiro e fevereiro de 2018, com 2.683 pessoas no DF, daquele lado do Distrito Federal. 97% fecham a torneira para escovar os dentes. Positivo isso, hein? Positivo, parabéns. 90% tem reduzido o tempo no banho. Positivo. Ótimo. 56% reservam e reutilizam a água da chuva. Positivo. Então, aí nós temos aí o consumo per capita de água no DF, e se a gente analisar de 2014 a 2017, com essas práticas, foi diminuindo a questão do consumo. E tudo isso a gente chama aí de consciência hídrica. Muito bem. E a degradação? Infelizmente, isso também acontece e faz parte do nosso dia a dia. Considerada durante muito tempo um recurso inesgotável, agora a gente sabe que ela é esgotável, né, Rogério? É verdade. Capaz de se renovar constantemente em seu contínuo ciclo da natureza, a água tem se tornado um recurso natural escasso e cada vez mais ameaçado em todo o planeta. Quem é que faz essa degradação? Obviamente que somos nós, seres humanos, que vem afetando a disponibilidade e a qualidade tanto das águas superficiais quanto as subterrâneas. Muito bem. Em muitas regiões, essa escassez tem sido o foco de conflito. Olha aí, ó. Dá problema até entre países, a muito questão bem da água, né? Isso que mesmo disputam as poucas reservas hídricas disponíveis, sobretudo nas regiões áridas e semiáridas. Podemos dizer ali a região também do Oriente Médio, né? Muito bem. Aquela região da Ásia, ali da Caxemira, o Paquistão, enfrenta muito problema com a água e conflitos. Olha só, as águas dos rios Tigre e Eufrates, no Oriente Médio, são de grande interesse para a Turquia, Síria e o Iraque. E o mesmo ocorre com vários outros rios, como o Nilo, na África, cujas águas drenam o território de 10 países. Aí o negócio pega, né? Nossa Senhora! Nós temos aqui um mapa agora da população com acesso à água e a gente consegue verificar em amarelo, aí vai crescendo, né? População com acesso fácil à água. Então, a gente tem um percentual aqui até 100%, né? O país que mais... País, aí nós temos a outra legenda aqui, ó, o país em que mais de 50% da população não dispõe de instalação sanitária adequada, que acaba comprometendo a questão da água. E aqui do lado a gente tem a utilização da água por continente. África e Oriente Médio, 87%, né, eles vão utilizar dessa água para a agricultura, 5% para a indústria e 8% doméstico. América Latina e Oceania, agricultura 72%, indústria 9% e uso doméstico 10%. A Ásia, professor Jorge? 81% é para a agricultura na Ásia, para a indústria 12% e o doméstico 7%. Muito bem. Então, a gente tem aí a média mundo, 20%, 70% agricultura, 20% indústria e 10% doméstico. Lembra que eu falei que a questão tecnológica intervém? Sim, sim. Aqui, ó, é América do Norte e Europa, olha só, só 35% que eles consomem na agricultura. Exatamente. Eles investem em tecnologia para não ter esse desperdício. Com certeza. Vamos lá? Então, o crescimento populacional acelerado causou inchaço dos grandes centros urbanos, cuja ampliação da oferta de infraestrutura e serviços de saneamento básico não acompanhou a demanda gerada pelo crescimento. Isso aí já falamos em aulas anteriores, no processo de urbanização. Exatamente. Todo mundo precisa de água e quer água. Quem que não fica irritado se falta água na sua casa? Exatamente. Então, com a deficiência das redes coletoras, grande parte do esgoto doméstico, industrial, galera, acaba sendo lançado diretamente nos cursos fluviais. Isso aí é problema. Sem qualquer tratamento, comprometendo a disponibilidade de água potável nos mananciais. Então, afeta o quê? Afeta as águas superficiais e também subterrâneas. Tipo de poluição, quando a gente fala da água, ela pode ser química, física e biológica. Então, a gente tem resíduos sólidos, sedimento, maioria do rejeito da mineração contamina os recursos hídricos,
térmica, água quente da refrigeração industrial também, nesse critério físico, né? Também contamina, né, professor Jota? Uh-huh. A questão aí da água química, também tipo de poluição química. A gente tem aí, ó, exemplo de fertilizantes. Pode colocar também... Metais pesados. Agrotóxicos. Fármacos. E biológica? Bactérias, vírus, protozoários, vermes. Isso aí que vai dar problema no nosso corpo. Né? Isso mesmo. Quer dizer, todos vão dar, né, Rogério? Com certeza. Acho que, inclusive, esse biológico vai ser que vai dar menos, vai dar uma disenteria e tal. Mas esse químico aqui, ó, resíduo sólido, é seríssimo. Muito bem. Relatório sobre o desenvolvimento dos recursos hídricos publicado pela ONU aponta que cerca de 10% das doenças registradas ao redor do mundo poderiam ser evitadas, sim. Com o quê? Com investimentos em fornecimento de água tratada. E o quê? Saneamento básico, Rogério. Isso aqui já deveria estar extinto no mundo. Olha só as crianças brincando na água e, ao mesmo tempo, a água cheia de lixo. É isso aí. Que absurdo. Problema, mas, hein? Infelizmente, acontece muito ainda. E aí nós temos as atividades agrícolas também contribuem diretamente para a degradação dos recursos hídricos. Acabamos de ver lá no infográfico, agrotóxicos, fertilizantes, pesticidas. Que a consequência é a contaminação do solo, poluição das águas superficiais, dos rios, né? E as águas subterrâneas por meio das águas pluviais. Ou seja, água da chuva. Exato. E a contaminação das águas oceânicas a partir de resíduos sólidos, como esgotos não tratados, os poluentes químicos, industriais e agrícolas, e também derramamento de petróleo, que é a maré negra que falamos. Outra grave questão que envolve os recursos hídricos é a superexploração da água decorrente do aumento da produção e consumo de produtos no mundo. Ou seja... Essa fase de alto consumismo no mundo, obviamente que a indústria vai consumir muita água, né? Muito bem. Então, nós temos aí a famosa pegada hídrica, que calcula o volume de água doce, litros ou metros cúbicos, utilizado ao longo de toda a cadeia de produção de um bem de consumo ou serviço. Então, pegada hídrica pode cobrar lá no Enem qual, de vocês. E qual o objetivo da pegada hídrica? Promover consciência sobre o enorme volume de água exigido pelos nossos processos de produção e hábitos de vidas, com a meta de promover um uso racional e sustentável. Muito bem. Então, só para finalizar, a água que você não vê, por exemplo, para fazer uma cerveja de 1 litro, utiliza no mínimo aí 5,5 litros de água. Um arroz de 1 quilo, no processo de produção, 2.500 litros. É água, muita água, né? Para fazer 1 quilo de manteiga, 18 mil litros. Carne de boi, 1 quilo. Quando você vai comprar 1 quilo de carne de boi naquele quilo que você comprou, ó, ao longo da vida daquele boi, você utilizou 17 mil muito litros bem. De água. Então, daí a famosa pegada hídrica, né? Para poder conscientizar sobre essa questão da utilização da água em todo esse processo aí de produção. O aluno ficou pensativo, hein? Verdade. Depois... Aqui, um quilo de carne é necessário 17 mil litros de água. Isso aí. Muita água. Depois pesquisa mais sobre pegada hídrica. Beleza, galera? Que é uma temática bem interessante para o Enem. Agora, a gente vai ali, daqui a pouco volta com a revisão. Valeu. Tchau.